Cadastro e subiu. Pegar ela aqui. Oi, tio. Deixa a mamãe em paz. Pode deixar. Acho que já tá bom, já. Deixa eu ver aqui. Amolecendo aí. Acho que eu tô ficando. Ele tá até suando, de tanto mamar. Ui. Ui, titio. Calmou, pronto. Aqui eu já terminei também. Pronto. Oi. Eu acho que agora sim. Pronto. Deixa eu. Olha aqui, ó. Aguinha. Vamos dar um tchauzinho pro pessoal, ó. Vamos fazer assim, ó. Tchau, tchau. Aí, pronto.